Fala, galera do YouTube! Estamos aqui fazendo um vídeo hoje aí, galera. Vai me desculpando aí a todos os inscritos aí pela demora. Hoje deu um motivozinho aí para fazer um videozinho aí, galera, né? Começando aí com a pitomba e o pitoco aí, ó. Esse aqui é o pitoco, ó. Aquela lá é a pitomba, ó. Aqui que é a pitomba. E tem a outra aí também, beleza? Então, galera, devido aí a galera ter sumido um pouco aí da oficina aí eu dei uma desanimadazinha, uma correria danada também, muita coisa pra fazer. O Leandro tá chegando aí domingo, me mandou mensagem. Se der, nós postamos outro videozinho com ele aí. E é isso aí, queria pedir desculpa a galera toda aí, né, por não estar postando vídeo aí, né? E mandar um abraço aí de 0 a 100 pra não esquecer de ninguém aí, beleza? E, né, a galera toda aí me mandando mensagem aí, nos comentários aí, querendo vídeo, né? Mas isso aí. Ó, vai ter um encontro de carros antigos em Raposo, hoje, sábado e domingo, beleza? Queria também tá mandando aí um feliz aniversário aí pra Priscila, a mulher da janela, fez aniversário aí dia 19, né? Mandar em público aí pra ficar de lembrete, né? E o meu é segunda-feira, dia 24, hein? Nós vamos completar mais um ano aí de idade aí, galera, beleza? E vamos ali ver a bagunça que tá hoje ali. E a mula tá apresentando outro defeito, hein? Tô partindo pra oficina lá em Muriaé daqui a pouco. Daqui a pouco tô partindo pra Muriaé. Vamos ali ver quem que tá ali agora. O Marreco agora comprou uma mobilete pra ele, galera. Uma mobilete. Vou meio de banda ali pra vocês, ó. O Marreco tá aí hoje. Ali, ó. Aonde como é que é? Chá de urubu a Marreco. Chá de urubu é o meu amigo Norinho que fala lá. É o chá do Marreco. Aí, ó, o café. Aí, ó. Vamos ver se alguém lembra aí de quem que é essas vozes aí, ó. Ó. Nós vamos funcionar o motor da mobilete do Marreco aqui agora. Nós não vamos saber se é o cigarro dele que tá saindo fumaça ou se é a mobilete. Motor 7 tempos, né, Marreco? Normalmente é 2 tempos, né? Mas eu tô achando que esse mobilete é 1 tempo só. É o motor Detroit. Aqui, ó. Escuta a voz desse rapaz aí. Será que alguém lembra o nome dele? Fala aí, ô. Bom dia, galera. Aí, galera. Esse aí, ó. Aí ele aí, ó. Homem fera. Sumido, hein? O que nos trouxe aí de novo, novamente, velho? Olha lá, o Fordinho, vai lá. Ah lá, deu defeito aí. Olha lá, deu defeito não, rapaz. Defeito nem não fala defeito, é troca de manutenção em dia. Ô, Ratinho, olha a nave aí, olha a nave, olha a nave. Mas aí tá qualificado, hein, Nélia? Olha a nave, que eu falo. Ter um talento aí nesse... Aí, ó, russão do frete, olha ó. lá, russão. Cê olha lá, tá doido, agora hein? vira pra mula bombada lá. Olha lá, a mula tá lá de porta aberta, com o diferencial levantado ali, com 2 macacos. Depois nós vamos lá dar uma analisada do que tá acontecendo ali. Nós temos essa caminhonete aí pra vender também, ó. Apanhamos essa caminhonete aí, ó. Uns 3 mil reais aí. Mais ou menos. E assumir o resto das prestações aí. 1000 prestação de quantos reais? De 800, né? De 800. Quem quiser entrar. É, aí, ó. O Marreco agora tá com 2 motos, ó. Tá com a moto fantasma e a outra aí, ó. Ó. Vai ser que ronca, ué. Ó. Aí, ó. Não sei se é o cigarro dele que tá saindo fumaça. Aí, olha como é que tá. Ué. Qual que tá saindo mais fumaça aí? Olha lá. Eu ganho dela. Vai. Eu ganho dela, rapaz. Vai lá. Aqui, galera, a gente faz o teste aqui ao vivo, ó. Quem ganha aqui é na fumaça? Eu ganho dela. Ah, lá, é. Marreco. Até meu caminhão perde pra mim. Hein? Até seu caminhão pede pra você. Ali, galera, e nós vamos completando a gasolina, é assim mesmo, de qualquer jeito ali, ó, tá vendo? Essa aí é a vasilha dos cachorrinhos comer ração. Era dos cachorrinhos comer ração. Agora é pra colocar gasolina. Agora é com gasolina. Funil aí, ó. É assim, rapaz, a vida nossa é desse jeito, ó. E os cachorros ficam o quê? Vai ficar igual. Vai sair fumaça neles agora, hein? Não, mas esse cara sair correndo, chegar na frente e morrer, né? E dá ruim também, né? Engasgar, né? Afogar. Injeta. Galera, é desse jeito aí, ó. Então, galera, poucos dias a mula queimou junto do cabeçote. Levei pela terceira vez, né? Levei pra oficina, mandei trocar, arrancar os 6 cabeçotes, verificar as válvulas, tudo, top brake que tava agarrando. Coloquei as 6 juntas originais.
Pra poder evitar problema. Custei pra achar também, não acha peça de mula fácil também não, hein? Não acha não. E agora, acelerando a mula aí, tá um ruco aqui debaixo do caminhão aqui, que eu tô achando que é essa pecinha redonda aqui, ó. Tô desconfiada. Deu em 3 viagens, cada viagem deu um tranco, deu um estalo, impressão que tinha quebrado uma mola aí, né? Não sei se é a pneusada que tá careca que faz isso. Aí eu fiz esse teste aí, ó. Coloquei 2 macacos, um lá e um cá. Aí vou funcionar aqui, vou rodar aqui pra vocês ouvirem o barulhinho que tá fazendo aí. Tudo revisado assim. Tá com... Revisado assim, troca de óleo, tudo certinho. Dos cubos, do diferencial, tudo óleo mobil. Caixa de marcha, tudo óleo filé, né? E vamos dar uma funcionadinha pra poder ouvir o ruco aí, ó. Vamos ver se a mula pega. Pega, ela pega, né? Não é boi não, mas é mula, né? Aí, ó. Escapamento estralador. 30 metros de cano de descarga, pra quem não conhece, aí, ó. Aí, ó. Lá atrás e volta pro lado de lá, ó. E volta pra lá de novo, ó. Deixa eu fazer um asinho ali que tá sem ar. Pra nós voltar ali de novo ali. Aí o Russão esqueceu o farol da caminhonete ligado aí, ó. Depois arreia a bateria aí, ó. Aí, ó. Aí vai ter que empurrar carro daqui a pouco aí nessa rua fora aí, ó. Ô, Russão, tem que chamar sua atenção ao vivo, cara. Aí você deixou o carro com o farol aceso ali e arriar a bateria nossa ali, cara. Rapaz, eu nem vi, porque eu vim de tombo. 150 amperes. Eu vim de tombo. Você quer dizer que você veio de Minas? Minas, aí se o farol não tiver aceso direitinho... O que que acontece? É multa. Certeira, né? Certeira. 8 pontos na carteira. É a multa grave, né? 8 pontos na carteira. Isso aí. Isso aí. Só que a bateria é boa, né? LA, né? LA 150 graus. 150 amperes. É isso aí, ó. Ajuda nós. Negócio de graxa? Bomba de graxa. Ah, no caso. Que negócio de graxa, rapaz? Ah, a bomba de graxa. Não, não é essa bomba não, rapaz. Essa aqui, ó. Ajuda nós. Nós temos aqui uma bomba de graxa. Ela aqui, ó. Aqui, ó. Bomba de graxa pra lubrificar a mobilete aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Inventa graxa, Ó. Tá bom, vai gastar minha graxa toda, tá bom? Não, o Eliel vai pagar, pô. Vai pagar, Léo? Quanto vale esse Pelo amor de Deus, cara. Quanto vale esse engraxamento aí? Ué, no mínimo aí vai valer uns 50 conto. Tá bom. Cada ml, né? O dedinho, amor. Tá dando injeção, gente. É injeção, ó. O dedinho, amor. É, galera, tem que ter essa manutenção aí, galera. Tem que ter, amigo, ó. se não tiver amigo. Não, se não tiver amigo, morre pagão. Não, mas a gente é amigo, Eliel. Não tem amigo daí, não. Ih, caramba, rapaz. Mas na cara falou um trem desse, cara. Não, nós somos amigos, pô, né? Rapaz. A amizade costuma enfraquecer depois disso, hein? Olha a cara dele, olha a cara dele. A mula... Me ajuda aí, Fábio. Me ajuda que eu ajudo vocês, gente. Pelo amor de Deus. Isso aí. Então faz o Pix. Vou fazer. Daqui a pouco vou começar essa roçagem desse pasto aí, vai começar a entrar a nota de 100 aí dá certo. Agora fala pro Giliard, logo de manhã você te ofereceu o quê? Você ficou meio suspeito. Me ofereceu o bolo com um pedacinho de chumbinho, gente. Mas só que eu sou um camarada de fé, eu orei o Senhor, entreguei na mão do Senhor. E comeu o bolo. Comi o bolo, deu tudo certo. E tá bem ainda, né? Graças a Deus. Como é que Deus é bom, hein? E tava gostoso demais, hein? Bom demais. E outra, o Leão daqui a pouquinho vai pegar a estrada aí pra viajar. Eu tô com os negócios. Não aconselho ninguém, galera. Não aconselho ninguém. Porque a gente é tipo um médico, né, Eliel? A gente... Tá fazendo gasolina pra lá. Ele virou ela aí. Ô, Nélio. Oi. O Eliel vai viajar daqui a pouco no carguinho 815 ali. E ele vai fazer uma jornada de noite aí. Ele vai precisar de um medicamento pra poder tocar a noite toda, Nélio. Tá, cara? E eu tenho aqui em casa demais da conta, né? Não tem? Ah, claro que eu tenho aqui, ó. Aí, Repite. Hein? O café tá ali, é só tomar, nego. Aí, ó. Vou nele então, hein? Hein? Vou nele então que eu Toma não como, aí. hein? Vai rodar a vassoura, vai rodar a vassoura. Não, Só amanhã de manhã que nós vamos desarriar o burro. Aí sim, hein? Continue. Como é que é, Marco? Eu gosto assim, hein? Amostradinho. Comédia, rapaz. Só dá doideira, né? É isso aí. Fala alguma coisa aí, Rusão. O carguinho tá na área, tá? Tá na área. Já era. Quando vem pra oficina,
Manutenção, né? Aquela troca de óleo, né? Aham. Direitinho, porque graças a Deus só dá isso. Aqui, galera, nós colocamos aqui o óleo, aquele melhor óleo que tem, né? Aquele que começa com a letra M, né? Pra 120 mil quilômetros rodados. E a gente faz a troca de quantos mil quilômetros? É pra rodar uns 70 mil, mais ou menos. Mas é na bota de 10 a 15 mil só, né? Só isso aí. Só pra poder botar a vida do motor. Traduzindo, isso aí é só pra quem tem dinheiro. Isso é só pra milionário, galera. Só pra milionário. É. O Marreco tava usando no caminhão dele lá no D11 triste dele. Tava usando óleo queimado que o Nélio tira do carguinho dele, que ainda roda mais 30 mil. Mais 30 né? Tava usando na direção hidráulica. Pode falar, Marreco? Pode falar. No pistão da caçamba. Deixa ele falar. Hã? Diferencial de caixa. Aham. E só falta o motor agora. Não, o motor é o primeiro aí. É o primeiro? É o primeiro. A sobra vai Padronizou. Óleo queimado. Você sabia que hoje Tudo 15W40. hoje, isso. Eles jogam a forma, eu reciclo ele. Reciclo. E hoje tudo é o seguinte, os óleos hoje agora tudo agora acho que padronizou, né? Padronizou. Acho que de motor, caixa diferencial agora acho que padronizou, acho que é tudo uma medida só agora. Eu acho que é isso. É né? o quê? 21, 27? Como é que é? Medida de prego? É medida de prego. É 18, 27, né? 18, Você tinha um 16, 18, né? Medida de prego, né? 14, 18. 14, 18, né? 14, 18. Como é que é o prego? Tipo aquele ali assim, mais ou menos ali, ó. Mais ou menos isso aí. Prego de linha de trem, né? Mais ou menos, né? E galera, e assim que fica. Esse bicho dele tá dando uma borrada aqui, ó. E o Marreco agora detectou um problema com as anteninhas de vinil dele, ó. Nós vamos colocar aqui o negócio 793 que resolve o problema. Aquela cola tudo, cara. Arruma Lá no bagageiro do carro tem lá. Nós botar aqui pra Bora ele. não, bora. Demais da conta. Olha, vamos lá pra você filmar lá a roda da mula rodar no chão lá, no ar. Oitava, hein? Coloquei a oitava simples e reduzida. Você tá achando que você vai degolar então? Ah, rapaz, fica quieto, rapaz. Naquela muriçoca lá? Não, é muriçoca mesmo, tá? Porque o Alfa não dá tanto problema assim não, galera. Tá aqui andando. O Alfa não dá problema não, a mula dá. A mula tem bacana. Rapaz, você tá doido, Você cara. tá faltando capim, não? Hein? Tá faltando capim? Ah, tem tratado dela de silagem e tudo, rapaz. Sim, chega uma razãozinha nela. Vou te falar aqui, ó. Ô, Neto. Eu acelero, meu. Vai pôr no macho lá, vai pôr no macho. Vamos ver se você sabe trocar de macho, vai lá. Aí não quebra o bengala não, pode dar tranco. Aí, ó. Vamos ver o que ele vai arrumar ali, ó. Vamos ver se ele sabe dirigir mesmo. Aqui é test drive, galera, ó. É o que que é? Como é que é o esquema? Hein? Como é que é o esquema? Não sei, você quer carreteiro aí. Não, eu sou carreteiro, não, nem carteira eu tenho, pô. Fazer igual aquele vídeo. Põe terceiro, não pra passar assim mesmo. Põe terceiro, rapaz. Não, pra passar aí a hora que você quiser, ué. Você quer que pode agora? Isso aí mesmo. Primeira. O quê? Primeiro isso aí. Ó, vamos ver se ele vai, ó. Primeira. Ó, tira o pé da embreagem, senão dá tranco, tá carregado, hein. Ó. Segunda, vamos ver. Ó. Aí sabe, hein. Terceira. Ó. Quarta. Caramba! E agora? Transfere, rapaz. É, no botão. É no botão? É no botão? Você que é carreteiro, né? Não sei não, pô. Não sei não. É o quê? Hein? É no botão? Não, joga no ponto morto e bate a alavanca pra lá. Aí, agora encosta. Não, aí voltou de novo. Aí, só encosta e põe pra frente. Quinta, isso aí, garoto. Quinta, sexta. Isso aí. Sétima pra lá e oitava pra trás. Agora vamos lá ver a ronqueira que tá fazendo ali, galera. Oitava, é? Tô acelerando. Isso aí, ó. Tô achando que tem um defeitinho aí, galera. Beleza, Nélio? Não, tem que bater pra cá. Aê, carreteiro, hein? Pode desligar a máquina aí. Ele tá lembrando da época que tinha um 1418, galera, que a cabine é igual, só é maior essa aí, né? Olha, o zóio dele chega a brilhar, olha. É, a minha época. O que tá te lembrando aí, Nélio? A época do 1418, né? Hein? 1418, né? E o pentão na turbina? Aí, aquele ali era Hein? diferenciado. E o cano pra instalar igual Você aquele? tá doido. Igual aquele. Ah, opa! Eu acho que igual aquele você nunca viu, não, já? Nunca, não, Você aqui. já tentou, né?
Não, esse aí, ué. Não, esse aí é maior, esse aí é diferente, né? Esse aí tem mais pressão, né? Não, isso aí esse caminhão eu abri, chipei ele, o módulo dele. Ele é 35, 354 cavalos, né? Original. Agora tá pra quanto? 720. Não, mas aí quem fez isso aí pra 720 tem sido o Otávio. O Otávio. Isso aí. Tecnoala? Tecnoala, lá em São Paulo, lá em Campinas. Lá em Campinas, isso Tecnoala, aí. é isso aí. Ele chipou a bomba injetora dele aí pra mim aí. Aí quando topa com a galera no asfalto que via a bichona subindo... Não, o morro do quebra-carreta ali vindo de Talva ali pra Itaperuna ali, subiu de oitava simples. E aí, a galera quando vê assim... Não, os vovão 540 fica pra trás, velho. Eles acham que você tá vazio? Eu já venho no embalo piscando o farol. Eles não tem terceira fase, eles jogam para acostamento. Aí eles acham que você tá até vazio. Não, fala assim, mas vê os 3 eixos no chão, os pneus tudo arriado. Aí fala assim, o cara tá carregado mesmo, velho. Ô, rei. Aí já era. Rapaz, o Flamengo parece que jogou, olha lá. Tá todo mundo com blusa do Flamengo hoje, olha lá. Eu acho que ele jogou. Ele deve ter ganhado de novo, não ganhou, não? Ganhou 2x1. 2x1, olha lá. Olha lá, o Reis falou. 2x1. O último jogo ele ganhou de 6x1, né, o Rei? Aí, ó. 45, 6 mais ou menos, foi? É isso aí, galera. É isso aí. Nós vamos finalizar o vídeo hoje aí, tá? Vamos finalizar o vídeo hoje aí, ó. Muito obrigado, não paga conta, não. É dinheiro. Qual que é a lâmina boa que eu vou comprar? Aonde que eu compro? Barato. R$100 pra cada um de nós. O serviço não, dá. Não é o problema. Não é problema é o quê? Não. Dinheiro não é problema. Não. O negócio é achar a lâmina. A lâmina. Rapaz, não acha nem um morro, nem vai ver o morro, que vai pegar empreitada pra roçar, hein? Ah, é? Não, lá em cima lá, galera, olha lá, ó. Deixa eu ver se eu consigo chegar lá. Tá vendo aquelas árvores ali, ó? Diz ele que vai desmatar aquilo tudo ali, ó. E outra? Meio ambiente. Meio ambiente. E eu falei, cara. Florestão, né? Florestão. Nossa senhora. Qual que é o seu endereço? Fala aí de uma vez. Não, nem vou falar meu endereço, senão pode dar ruim pra mim, ó. Valeu, gente. Valeu. Um abraço pra vocês aí, ó. Rapaziada. Um abraço pra galera toda do YouTube aí. Vai desculpando nós aí, ó. Vai. Não é eu somente que sou o culpado, hein? Esses 3 aqui faz parte da culpa. Leva um pouquinho. O Leandro. Mas quem? O mais culpado é ele que não filma, não faz nada. É verdade, rapaz. Mais culpado é ele que não aparece. Ele coloca nós com a cara na frente aí, ó. O Mr. M? Não, Ele tá faltando, Tá faltando isso quem? Rogério. Rogério Nego? Nego velho. Nego velho. Tá faltando nego velho. Nego velho. É isso aí, galera. Um abraço aí pra todos aí. Um bom final de semana, hein? Ó, quem quiser aparecer lá em Raposo, no Encontro de Carro Antigo, começa hoje, hein? Diz que tem carro indo pra lá, tá? Ei. E muito carro, hein? Tudo de 1830 pra cá. Mas você vai lá hoje? Claro que eu vou. Hoje? Hoje, amanhã, depois da manhã, segunda-feira. Vou lá, filho. Vou lá que ele vai pagar Vai lançar esse aqui lá, ó. Esse aqui. Aí, ó. Aí lá. Será que vai? Vai. Vai, não? Vai.